Lápis azul, azul lapiseira, lápis azul, vou soltar ele quarta-feira. Salve, salve, aluno, seja bem-vindo a Scott Piperos. Hoje é dia de lápis azul, caneta azul, lapiseira azul. Hoje é o seguinte, hoje vocês vão aprender a fazer um pipa todo de plástico, que tem mil canais que já ensinaram você a fazer pipa de plástico, de todos os jeitos, costurado, arrematado, tudo que é jeito, e eu vou ensinar um também, tá? E é o seguinte, eu vou trazer uma coisa das antigas com a modernidade. Vou misturar as duas coisas, porque eu gosto das duas coisas, da antiga e do moderno, que é o quê? Primeiro, que é um lápis setentão. Ó, até a biqueira aqui é de plástico. Segundo, de plástico azul, que é uma das coisas antigas, com a rabiola azul, que é muito antigo. Então, vocês vão aprender isso daqui tudinho, bonitinho, legalzinho, certo? Então, é o seguinte, por que eu escolhi o azul? Quem sabe que, quem é das antigas, sabe que antigamente um dos plásticos que a gente mais usava para fazer pipa era azul. Antes da folha de seda, antes do plástico preto, era o azul. Então eu fiz muita pipa de saco azul com a rabiola azul. Hoje nós temos sacolinha amarela, verde, roxa, branca, várias cores, mas antigamente era azul. Azul. Então vamos aproveitar que o azul está na moda, o azul caneta, e vamos fazer uma lapiseira azul, inclusive o bico, sem cola, só usando linha e durex. Então é o que você vai precisar aí. Sacola. Tá? Não precisa nenhum plástico especial, é sacola de lixo. Só não pode ser muito grossa. É sacola de lixo. Quanto mais leve você conseguir, melhor é. Sacola de lixo, olha só que acabamento, cara. Eu fiz até bainha, velho. Até bainha até. Sacola de lixo, nós vamos precisar de tesoura ou estilete. E um pedaço de linha e durex. E a armação da pipa que você vai fazer. Essa daqui é de 70, vou deixar as medidas para você fazer. Mas pode ser qualquer modelo que você quiser fazer, tá? E nós vamos fazer a biqueira. Nós vamos fazer a biqueira. Beleza? Então, antes da gente continuar aí pra bancada, se você já é aluno da Escola de Piperos, já mete o dedo no like pra garantir a presença na aula de hoje, assinar a sua presença. Se você é novo aqui, seja muito bem-vindo à Escola de Piperos. Já mete o dedo no inscreva-se, já clica no sininho pra você receber semanalmente as notificações do canal. Ou o seguinte, pra você, no final do dia, quando você voltar da sua pipa terapia aí, pra você chegar em casa e ter uma coisa bacana pra você assistir. E detalhe, hein? Vou pedir na moral pra vocês, não sou de ficar pedindo as coisas, mas compartilha com seus amigos no WhatsApp aí, pra eles fazerem também. Meu, já pensou? Vários desses aqui subindo no final de semana da quebrada, tudo azul, com a rabiola azul. Ó, esse daqui de trás, eu fiz azul com a rabiola preta. 10 fitinhas azul, 5 fitinhas preta. Show de bola também. Bom, rapaziada, então o que nós vamos precisar aqui? Nós vamos precisar de um saco de lixo. Nós vamos precisar de um pedaço de linha. Pode ser linha 10, linha de costura. E nós vamos precisar de durex. É só o que a gente vai precisar fazer hoje. Claro que nós vamos precisar também da armação da nossa pipa. Que no caso aqui é de hoje. É um lápis de 70 que eu vou passar a medida para vocês durante o vídeo aí. Beleza? Então, primeira coisa que a gente vai fazer aqui é abrir esse saco de lixo, porque uma parte a gente vai usar para fazer a pipa e a outra parte nós vamos usar para fazer a rabiola. Então, nós vamos pegar aqui nossa pipa, vamos posicionar aqui em cima do plástico, tá? E a gente vai começar a preparar ela. Então, aqui em cima, você já deixa uma bainhazinha aqui em cima de um dedo, ó, aproximadamente. A gente vai pegar um pedaço de durex, tá? Um pedaço pequeno. Vamos prender aqui a parte de baixo. Na verdade, a gente vai prender a parte central da nossa pipa. A parte de baixo e aqui no meio, tá? Só pra gente estabilizar ela aqui para esse saco não ficar correndo. E agora a gente vai cortar todo o restante aqui em volta, deixando uma bainha fina, tá? Uma bainha fina, não precisa ser uma bainha muito grossa não. Tiramos aqui, ó, um lado e o outro. Como ela tá presa aqui pelo plástico, fica mais fácil para movimentar, tá vendo? Agora aqui é o seguinte, o que nós vamos fazer? Vocês estão vendo aqui que nós temos a bainha, né? A bainha de cima e as bainhas laterais. Então nós vamos pegar esse plástico aqui, ó, vamos levantar ele aqui. Ó, tá vendo? E nós vamos fazer tipo como se fosse um furinho, não vai chegar a furar não. Tá? Só uma, pra vareta ficar presa. Vamos vir aqui no outro, fazer a mesma coisa do outro lado.
Você sempre vai fazer assim, um lado, depois o outro. Deixa a bainha do mesmo tamanho para não ficar torta. Vendo? Um lado, depois o outro. Aí a gente já vem aqui com a linha. E já vamos amarrar aqui a parte de cima. Pronto, de um lado e do outro. Já amarramos aqui. Agora a gente vai fazer a mesma coisa aqui na parte de baixo, ó. Tá vendo? A gente vai vir aqui, ó. Vai fazer a mesma coisa. Você já vem aqui, ó, já faz o furinho e aí já amarra. Aí, ó, se você vê que o Durex esticou demais, não tem problema, ó, ele só tá preso ali. Você vem aqui, solta ele, tá vendo? Pra gente poder terminar de esticar o plástico, porque isso aqui foi só pra ajudar, tá? Então, ele ajudou, mas pode ser que em algum momento aí ele dificulte o seu trabalho. E aí, ó, por último, a gente vem aqui na parte de baixo, ó, como que tava, a gente vem aqui dar uma esticada, segura aqui com o dedo, ó. A ponta da linha, vem aqui e amarra. Então aqui embaixo não precisa nem furar, só segurar certinho que você consegue fazer. Agora sim, ó, a gente vem de novo aqui com o Durex, ó, e vamos posicionar aqui, ó, aqui embaixo, onde ele já estava, e o outro aqui no meio, onde ele também já estava. Certo? Aí agora a gente vai colocar mais um pedaço aqui, ó, na vareta de baixo. De um lado e do outro. Beleza? Agora nós temos o quê? As bainhas. Temos a bainha de cima e temos a bainha de baixo. A bainha de cima, você pode vir aqui, ó, sem nenhum problema. Como se você fosse chapar uma pipa normal, ó. Você vem aqui, pode cortar aqui de um lado e do outro. Aí a gente vai pegar aqui um durex fininho, tá? Se for aquele durex bem fininho, ó, melhor ainda, tá vendo? Ó, bem fininho mesmo. A gente vem aqui por baixo, ó. Prende aqui no plástico. E vem aqui, ó. Como se fosse colar normal, ó. E vira a bainha. Vira de um, faz de um lado e faz do outro. Então, ó, do pedaço de plástico que sobrou, de qualquer uma das duas laterais, você corta o bico, tá? Eu dobro aqui, ó, pra fazer o bico mais perfeito possível. Alinho tudo aqui. Mas faz aqui, ó, tipo um triângulo. Aí a gente vem aqui e vamos colar ele aqui. Vira sua pipa ao contrário. Posiciona ele aqui ao contrário. Vê se você tem que dar algum ajuste nele. Aí você pega um pedaço de durex que pega as duas pontas aqui, ó. Tá vendo? Vai conseguir amanhã. Aí, o truque aqui é o seguinte, até aqui tá beleza. O truque aqui é o seguinte, é você pegar aqui a parte de baixo, ó. Tá vendo aqui a parte de baixo da biqueira? Eu coloco, corto um durex bem fininho da grossura da vareta e prendo aqui, ó. Pronto. Tá preso. E ainda, se eu achar necessário, e você também achar necessário, você pode arrematar aqui a ponteira aqui, ó, a biqueira dele aqui com um pedaço de linha. Que vai segurar melhor ainda.
E aqui está nosso lápis prontão. Aí, rapaziada, qual que nós vamos botar pronto agora? Azul, rabiola azul, cabiqueira azul, tudo azul. Olha lá, subiu o Hulk lá. Ó. Lápis azul. O Hulk tá subindo também ali, ó. Achei, mas tá achando que pegou. Não, não pegou foda, é mais o psicológico, sabe? É que a dele desceu mais reta que a minha. A dele desceu mais reta que a minha. Um pouco, velho. Puxei demais. Tô suado já, velho. Tô suado. Deixa eu ver as mensagens no WhatsApp, tem um monte aqui, velho.